Amaterasu. Precisamos conversar, Sasuke Uchiha. Kazekage! Muito eficaz a forma como bloqueou minhas chamas. Gaara do deserto. Você ainda possui os mesmos olhos do passado. Assim como você, eu fui obcecado pela vingança. Mas percebi que a vingança não leva a nada. Não é tarde demais pra você perceber também. Não seja consumido pelo ódio, senão você não será capaz de voltar desse mundo de solidão. Se eu voltar agora, não há nada para mim. Então eu lidarei com você. Estilo Fogo, Jutsu Flor de Fênix. Barragem de Areia. Caixão de Areia. Sasuke, você é parecido comigo no passado. Neste exato momento, você está andando na escuridão. É por isso que um feixe de luz deve chegar aos seus olhos. Eu fechei meus olhos há muito tempo. Tudo que procuro só existe na escuridão. Prisão de Areia. Isso é. Estilo Fogo. Jutsu Bola de Fogo. O ódio que você já sentiu uma vez não é nada comparado à minha dor. Minha fúria, meu desespero, são maiores do que os seus. Sasuke Uchiha. Seus olhos possuem apenas escuridão. Você foi consumido pelo ódio e não consegue confiar em mais ninguém. Você rejeita a ajuda de todos. Você é exatamente como eu era. Amaterasu! Quando eu estava perdido.